Olá pessoal, estou aqui em frente ao muro que separará amanhã as duas manifestações, contra e a favor do governo. Eu estive no início dele, logo aqui no final do gramado que dá para o Congresso, e conversei com as pessoas que estavam por lá tirando fotos, colando cartazes. Eles construíram inclusive um telefone sem fio para poder as pessoas se comunicarem de um lado e de outro e trocarem experiências sobre o que estão pensando da situação atual do país. Eu perguntei para pessoas de um lado e de outro o que elas estão sentindo nesse momento, o porquê da escolha de um lado do muro e o que elas diriam para as pessoas que estão do outro lado do muro. Vamos conferir? Passa pra cá, vem pra esse outro lado, vem, quebra esse muro. Quebra esse muro. E aí, tem alguém aí, velho? O outro muro, o outro lado não conversa, não dialoga. Meu nome é Antônio Queiroz Barreto, eu vim de Piritiba, Bahia, interior da Bahia. E estou desse lado do muro porque acredito que precisamos balançar um pouco a República para diminuir essa palhafernália que é a corrupção brasileira. Chega de PT, chega de corrupção. Viva a Lava Jato! Qual seria o recado que você daria para as pessoas que estão do outro lado do mundo? Que procurem entender que a luta é contra a corrupção nacional. Chega desse desvio do dinheiro público, desse descaso. Chega de tudo isso. O Brasil precisa dar um basta na corrupção. Talvez esse não seja o passo certo, mas é o passo a ser dado no momento para que mostre que o povo brasileiro está atento contra a corrupção. Olá, meu nome é Alessandra, eu moro aqui em Brasília, tenho um filho de 5 anos. Para mim, estar do lado desse muro, primeiro, a questão desse muro, para mim, é um atentado à democracia. É com muita tristeza que eu estou aqui hoje, mas eu vou estar aqui hoje, amanhã, depois de amanhã, todos os dias, para afirmar o direito de pensar como eu quiser pensar, como qualquer pessoa quiser pensar. E juntos, a gente tem que construir um diálogo livre, tranquilo, respeitoso, pautado no amor e no respeito. Eu desejo que esse muro não exista, que isso não volte a acontecer e que nós consigamos recuperar aquilo que nos torna únicos e não aquilo que nos separa. Qual o recado que você daria para o pessoal do outro lado do mundo? Que eu respeito profundamente a opinião deles, assim como eu espero que eles respeitem a opinião de 54 bilhões de votos que aconteceram nas eleições e que a gente espere o processo eleitoral, porque não houve materialidade para o golpe que está sendo instituído nesse país.